pessoal, hoje estamos aqui para mostrar o Mate 18.1 do Linux Mint. Então, não falas? Olá pessoal! Então, já parece o podcast, pá. Vamos ter. Tem espectadores e tudo, já vi. Então, de qualquer maneira, é assim. Pronto. Nós vamos testar agora o quê? O Mate 18.1. Está onde? Está no computador. Ah, mas está na face verde. Está em verde. Está no computador. Mas está no computador. Está? Achas? Pronto. Então, olha, se não tiveres. Se não tiver, a gente já foi. E então já cá voltamos, ok? Está bem. Olha, e subscrevam o nosso canal. Oh, isso é que não se esqueçam. Olha, não isso se esqueçam. É que é muito importante. Que é para a gente continuar a fazer estas palhaçadas. É? Senão acabou-se a palhaçada. Qual é o nosso canal? Sabes, lembras? Acho que é FC2 Linux. FC2 Linux, acho, não é? Acho que é. É pá, pesquisem lá. É FC2 Linux. O Google é nosso amigo, não é? É nosso amigo. Já há outra pessoa que diz. Pois é. O Google era nosso FC2 amigo. FC2 Linux e está lá tudo para vocês. Está, ok. Okay? Ah, vamos passar já para dentro do computador. Até já. Olá, viva. Olá. Muito boa noite, boa tarde, bom dia, boa noite. Pois é, então se quanto a hora que nos estão a ver, não é? Exato. Olha, boa tarde, bom dia, boa noite. Boas, tudo bem? Boas, tudo bem. É pá, faltava nessa palavra. Portanto, estamos aqui então no mais para mais uma... Desta vez vai ser uma review. Vai ser uma reviewzinha. Uma reviewzinha. É? Já. E vamos mostrar o quê? Vamos mostrar o Linux Mint 18.1. Serena. Serena, é a versão beta. Está em beta, não é? Ainda está em beta. Então, e achas, há para aqui novidades, não é? Então, malta vai haver aqui as novidades. Há umas novidades, sim. Umas novidades. Temos então, kernel 4.4. Perdão, está com 4.4. Dá para atualizar, neste momento, acho que está com 53. 4.4.0.53. Sim. Pronto, o 18.1 é uma continuação do 18. Do 18. Ainda está no 16.04 do Ubuntu. E mais. É assim, houve aí algumas alterações. No GTK para 3, não é? Assim, o Mate é 1.16. Como diz aí nas nossas... Aqui na descrição, e houve aí alguns aplicativos que passaram para GTK para 3. Como o Terminal. O Manager da Sessão. Exato. Session Manager. E as notificações. E as notificações, exato. Temos também, portanto, nas aplicações do menu. Sim. Portanto, a pesquisa, não é? Pesquisa. Quando nós vamos aqui ao menu iniciar. Exatamente, podes procurar, por exemplo, FC2 Linux. Vamos lá aqui, FC2 Linux. Como vamos vocês veem, a barra agora pertence ao DuckDuckGo. Exato. Há quem goste, há quem desgoste. Pá, é subjetivo. Mas será que dá para mudar? Mas dá. Dá para mudar? Não sei, isso não sei. Temos que pesquisar isso. Podemos pesquisar depois e depois podemos informar. Mas dá para pesquisar através do... Dá para pesquisar perfeitamente. Como vocês viram, já veio aqui ao nosso canal. Exato. Temos também do chat, não é? O chat também tem uma... O chat é o editor de texto do Mate agora. E temos uma barra de procura, quando nós fazemos procurar. Aparece a barra em baixo, vamos aqui testar para vocês verem como é que fica. Achas que eu meti aqui alguma coisa? E nos documentos, lá se nos documentos temos um país qualquer coisa. Vamos abrir aqui o editor de texto do chat. Exato. E nós, ao se olhar aqui, não é? Ou não? Não, basta procurar. Aparece esta barrazinha de procura, onde se pode fazer alterações diretas, como procurar palavras em todo o texto, não é? Ou então substituí-las, prontos. Está porreiro. Ora, temos aqui também outras, mais outras situações. Temos aí também os melhoramentos. Os melhoramentos também, quando se legaliza no X-Player, no leitor de vídeo. Que agora dá para ligar, por exemplo, se ligarmos dois monitores, dá para desligarmos um deles. Ficar um ecrã todo preto. E o outro ligado. Aqui não conseguimos mostrar porque não temos dois monitores ligados. Foi pena. E olha, já agora deixa lá ver qual é a versão disto. É o X-Player 1.2.1. Tá bem. Mas olha, uma coisa que eu tenho notado é que o caso está muito levezinho. Tá. Então, seguido e frente,
Desenvolve bem, não é bem leve. Desenvolve bem. Desenvolve bem. Tem aqui outras situações que também dá para procurar aí, os subtítulos. Os subtítulos. Ou seja, as legendas. As legendas, né? Subtítulos. É o inglês aprendizado. A gente percebe. Pronto. Temos também aqui as X-Apps também. As X-Apps, pronto. Foram mexidas também algumas coisas. Foram mexidas algumas mais coisas. Mais a nível de código também. Exato. Do que outra coisa. Vamos aqui pesquisar. Deixa lá ver. Pronto. Temos aqui também. Ora, e temos aqui o quê? Aí temos o X-Viewer. Também é uma X-App. Estas X-Apps são todas da Linux Mint. E é tudo desenvolvido pelo Mint. Sim, exatamente. E temos aqui outra. Esta já vinha no 18. Eu acho que sim. No 18 já trazia. Eu acho que sim. Pronto, houve foi algumas alteraçõezinhas, mas pronto, mas já trazia. Este é o X-Reader, que é para ler PDFs também. Também dá muito jeito. Isto é uma livraria. Isto é uma livraria, que é? Também foi atualizada também. Também estou aí algumas coisas. Vamos aqui o que é que isto dá. Podes ir nos. Vai dar um... onde ela está, né? No GitHub. É uma livraria do X-Apps. Pronto. Também foi algum código que eles mudaram. Ok. O Update Manager também. Agora tem uma opção. Opção quer dizer, vem já colocada a origem. Porque às vezes não sabe qual é a origem. E temos que andar a ver ao lado. Ou no Synaptic, ou qual é a origem do pacote. E assim já diz qual é a origem do pacote que estamos a atualizar. Exato, também se consegue perceber mais. Aliás, estas informações todas que nós estamos aqui... Sim, exato, é o que está no site. É o que está no site, é uma questão de também procurar, não é? Exatamente. Aqui também dá para mostrar o kernel, não é? Exatamente. O kernel também, que dá para ver por segurança, por... Por esquecer. Tem que ver aqui a minha cábula. Mas eu leio a cábula, rapaz. Isso é como tudo. Por recomendado. É por recomendado, por seguro e por estável. Sim, é. Pronto, tinha que ir aqui à minha cábula. Mas o pessoal mostra aqui, não é? Tem aqui o kernel que está instalado. É o 4.4.0.31, que é o vento de origem. Exato. Mas depois o recomendado à segurança e ativo é o 53. É o 53. E dá para dizer o 8, se quisermos já passar também. Sim. Eu não gosto muito também de facto. Embora esteja um beta e os betas são para a gente testar, não é? Exatamente. Mas tudo. Ora, temos aqui o pacto de linguagens também, não é? Também houve umas mexidinhas, também algumas alterações. Está mais simplificado e tem mais apoio a certas línguas. Sim. Que português era uma delas, de vez em quando dava barraca que a gente tinha português e não aparecia tudo em português, porque os locais não estavam definidos. Sim, os locais de vez em quando. Normalmente os locais de vez em quando fogem. Pronto. Temos aqui mais. Temos o MDM. O MDM também. Também houve umas coisas. Mas é mais coisas técnicas. Mais coisas técnicas. Também não é muito interessante ao utilizador final. Está tudo igual. Está tudo praticamente em termos de aspecto. Está tudo igual. E aqui? Aqui é a última informação que nós temos, não é? Exatamente. Linux Mint 18.1. Vai ter 1.16, já fizemos. O MDM 2.0. O 2.0, aliás. E o 4.4 sobre o Ubuntu, a base do 16.04. Este Mint tem, portanto, os updates têm segurança. Até 2021. Até 2021. Que é bastante tempo. É muito tempo. Entretanto, saem outras coisas e depois muda. Olha, aqui, pronto, vamos fechar isto. Exatamente. E vamos dar aqui uma voltinha. Vamos dar aqui uma voltinha. Isto não está muito diferente, está quase igual. Não. É pena que o Mint não mudou muito, por exemplo, nos wallpapers. No 18 começou a vir estes wallpapers escuros, mas ainda não há... Eles têm mais dois que não são bem oficial, mas estão como oficial, né? Que também são giros. Mas eles querem sempre manter a mesma roupagem. Uma linha, né? E foi pena eles não meterem logo de início, porque o que vem instalado nos temas é o Greybird, né? Não. É uma derivação do Greybird, é o Mint X. Sim, é o Mint X, exatamente. É o Mint X. Mas é uma derivação do Greybird. Que o caixa 1.16.1. Mas existe, tem lá o tema do Mint 18, que pode ver aí nos temas, que a gente mostra aí os temas que ele traz. Veja os temas? Sim.
Quer dizer, temas, já. Sim. Os teus temas. Se calhar não mais lá, sim. Então vamos por aqui. Vamos aqui no controle. Vamos aqui. Vamos aí às aparências. Olha, as aparências. As aparências. Aparência. Exatamente. Agora, traz... se mais para baixo. Ele traz aqui o Mint Y, o Dark e o Darker. E o Mint Y normal, pronto. Que é um tema mais flat, mais parecido com o tema do que do KDE, pronto, do Plasma 5, com o Breeze, né? Pronto. Os controles ainda continuam, né? O Mint X, o Mint X, mas também tens aí o Mint Y também. Tens aí os Mint Y aí para baixo, exatamente. Tanto os Dark como os Darker. Estes são todos escuros, mas tens o Mint Darker que a janela fica clara na mesma, só fica algumas partes escuras. Às vezes não trabalha bem, este tema às vezes tem um bocadinho de dificuldade, pelo menos eu tenho sentido isso, um bocadinho de dificuldade em atualizar as janelas. O que eu gosto também de uma das coisas do Mint é que, de facto, os wallpapers deles, é pá, são sempre wallpapers bonitos. Sim, são sempre epá, bem escolhidos. Mas têm essa cuidado, são bem escolhidos. São sempre bem escolhidos. São muito bem escolhidos. Eu vou pôr este aqui dado de Natal. Exatamente. Estamos aqui na época natalícia. Vamos pôr aqui, porque eu acho este tema muito bonito. Está muito bem conseguido. É clarinho, mas é um tema bonito. É, sim. É clarinho, mas de facto é um tema bonito. Mas de facto aqui neste 2018 eu acho que foi mais 18.1 foi mais em questões teve poucas mudanças. É? É mais um acabamento praticamente do que. Sim, porque é assim, ele não deixa ser o Mint 18, mas eles estão a melhorá-lo, não é? Pronto, quando chegar à versão 3 ou 4, se houver, né? Por exemplo, o 17 só foi até ao 3, mas o 3 já vem muito melhor do que o 17, só sim, claro, no início, claro. Né? Vai-se dando uns toques e vai-se ajeitando. Aquilo que não sei se tu reparaste, e eu acho que sim, que até já comentamos os dois, é que. Por muito que isto é o mate, não é? O mate. É o mate, é o mate, como quiseres chamar. Era suposto ser levezinho. Epá, isto a nível de consumo. Ele trabalha bem, ele desenvolve bem. Vamos lá ver, estamos com um computador que tem. É um dual core. Exato. Tem um processador. 2.6 software, ele tem 3.400. Tem 4 GB de RAM, não é? Exato. E ele está com. Ele está a consumir 700 e pouco sem nada a ver. Exato, sem nada a ver, sim. Foi muito incrível para ele. Eu posso mostrar aqui, não é? Não, só dizer que aqui ainda está agora uns valores assim um bocado esquisitos, de certeza. Exato, estás a ver? 800, pronto. Subiu um bocadinho, nós também estamos a gravar. Exato. Pronto, mas tentar a gravar, a gente os viu. Os valores estão em cima porque estamos a gravar. O screen está a consumir, não é? Mas eu achei, para o Mate, que dizem que ele é. Achei os recursos muito altos para, por exemplo, quando nós temos o nosso computador, o KDE, o Plasma 5, que arranca sem nada, todo ali direitinho, consome uma volta de 400 e poucos megas, 500 megas. Sim. Não é? Sim, o KDE era uma coisa que toda a gente dizia, epá, isso não dá para plumar e tal. Exatamente. E eu fui um dos que fui enganado até descobrir. Isto não se trata de engano, trata-se, mas de facto não... Sim, mas toda a gente dizia, e o KDE não, assim, mas por incrível pareça, na máquina mais fraca que eu tenho, é o KDE que se desenvolve melhor, que é estranhíssimo. Aí também há uma coisa que a gente vê, os processadores também não oscilam muito. Oscilam um bocado, não são tão certinhos. Se calhar porque aqui, não é? Mas... Sim, não, eu inclusive na minha máquina, e estou a usar o KDE, por exemplo, o 17.3, estava muito em termos de processador. O meu processador olha, não altera. Há aqui muito. Uma mudança também, neste 2018.1, que é um programa que não fazia parte da minha. Ah, exatamente, que é o Rhythmbox. Não é? O Rhythmbox não fazia parte, exatamente. Não é? No 17.3 não vem. O Bungie, não é? É assim o nome assim parecido. Não era o Totem. Não. É o Totem. Não, acho que não. Não até era o Totem ou não. Mas não, depois, se vocês souberem qual é que era, ponham-nos depois nos comentários. Corrigem-nos, se faz favor. A gente pouco sabe disto. A gente estamos à espera desta correção. Então ficamos à espera da correção. Corrijam-nos e digam-nos o que é que vinha antes. Qual é? Eu não tenho certeza se era o Totem ou se era outro. Música, fica aqui um desafio. Ok, Fernando? Parece-me que era o Totem, não tenho certeza. Eu acho que não, é o Bungie.
É pá, se não é um nome parecido, eu, não... eu como sou um trabalhador. Vocês falar... depois digam qual é que é, que eu vamos não fazer uma aposta. O próximo almoço é em tua casa. Está bem. É? Está bem. Pode ser? Pode ser, pode. Pronto. Então fica assim. Pronto. Ora minha. Tanto faz. Pois vê-se. Pois vê-se. Mandamos a moeda lá. Olha, então fica aqui um desafio para vocês. Eu gostava de saber qual era o play de música. O play de música que vinha, é? Que vinha, vinha antes no Mate. Antes no Mate. Ou seja, no 17.3. No 17.3, ou seja, no MIDI 17.3, porque nas versões no, dos ambientes gráficos eram todos iguais, seja no MATE, seja no Cinnamon, seja no XFCE. Sim, sim, era tudo igual. Era igual. Ah, não, portanto, o KDE não. O KDE era, não, era, era o Amarok. Era o Amarok. Portanto, fica aqui este desafio. Okay. O que é que achas, Fernando? Achas bem? Parece-me bem também. Eu acho bem, menos. Parece-me bem. Aqui já traz o GIMP, traz o PIX. O PIX também é uma XA. Também gosto de WhatsApp, também. Está bastante bem, está bastante bem, porque ela, a gente olhando para ela assim, de repente, parece que não faz nada. Mas depois de abrir uma foto, ela tem mais alterações que se podem fazer à foto. É uma boa ferramenta de edição, naquela edição simples, aquela edição rápida que é preciso fazer, não é preciso tirar os olhos vermelhos, sim, não é preciso ir para o Photoshop, é aquela coisa pequenina, é tirar os olhos vermelhos, é mudar um bocadinho a cor, o brilho, o contraste, essas coisas. Olha, sabes, há uma coisa que eu não me recordo, sinceramente, é pá, a gente, sabes, devido àquela, a gente instala e desinstala, instala tanta coisa, tira muita coisa, tira e vê, e coisa é assim, o Martim é uma coisa que a gente às vezes não faz muito. Não, mas o meu problema, sabes qual é, e o teu também, é que a gente mete tantas distribuições, chegamos à casa, acabamos por nos perder. E há uma coisa que eu me esqueci, sinceramente, não é por nada, esqueci-me por completo, é que se o Mate já trazia o Compix ou não. Eu não me recordo disso. No 17.3 já trazia. Já trazia, já não, trazia, já. Já. Nas versões anteriores, acho que no 12.04 é que não trazia. Eu não fui ler. Acho que começou a trazer a partir do 14.04, assim ainda... O XFCE trazia, estás a ver? Isso eu recordo. Agora, no Mate, não. Eu não me no recordo. No Mate, acho que o 17.3 já trazia. Eu acho que já trazia. Pronto, mas também nos podem corrigir nos comentários. Novamente. Mais um. Façam vocês o vídeo. Vocês é que vão fazer o vídeo. E é fácil, e olha, e é fácil, estás a ver? Basta aqui com um exatamente de... Não deu. Normalmente desaparece ali as janelas. Agora temos é que ter atenção, é que isto vai consumir. Olha, mais podes recursos. Podes ver aí qual é o recurso que está agora neste momento. Vai consumir mais recursos. Também obviamente. Não é assim muito mais. Isso vai uns 100 megas, pode mais. É, 200 megas. Só uns 200 megas. Mais 200 megazitos. Mas também quem tiver um bom computador. Um bom computador não tem problema. Epá, não tem problema. E fica com umas janelas mais bem desenhadas, que basicamente o Compix faz. Olha, isso também. Se os efeitos, né? Houve aqui há uns tempos atrás, já bem lá, acho que até foi através do Facebook que contactaram-me, eu penso que sim, puxando aqui um bocadinho pela memória. Mas a distribuição era o mínimo, mas era em XFCE. Achas que se eu mudar aqui de tema, achas que irá acontecer alguma coisa? Achas que se porta bem com... Perdão. Se eu mudar aqui a aparência, se eu mudar de tema, achas que... Ah, se mudássemos alguns temas, não é? Sim. Epá, podemos experimentar, por exemplo, podes experimentar aí. Aqui, esse aí, os X. Olha, eu acho que isto. Ah, já não. Espera aí. Vamos aqui, contávamos na janela, vamos pôr aqui em preto. Porque acho que era este problema que existia. Era que não se conseguia. Dava. Então, mas já agora mudou o resto também. Mudei então também. Vamos lá aventar aqui um bocadinho. Então, personalizar. Vamos aqui a personalizar. Vamos pôr aí as cores. Controles. Os controles 5, podes pôr aqui. Não, mete o 25. Queres o 25? Então, sim, mete o qual? Darker. Este? Sim. Darker. Exato. Sim. E agora? Os controles. Fica este. Sim, está bem. Pronto, está bem. O mais? O problema que estava, acho eu, que eu não tenho experimentei, mas... Olha, então muda para o tema do Y Dark. Mesmo, todo escuro, a ver. Todo escuro. Não, era os contornos, era aqui em cima. Não, mas nas cores, contornos. Nas cores. Os contornos. Nas cores, não, nos controles. É
aqui fica tudo pertinho. Exatamente. Não é? Ah, e ele está a funcionar bem, aparentemente. Não, o problema era aqui em cima. Aqui. Eu acho que era as janelas, que as janelas. Era as janelas estavam... que comia metade. Era, era que dava certo. Aí problemas em mas isso era, acho que era no XFCE. Tenho a impressão. Epá, já não me recordo bem. É ora, então vamos lá meter isto em branco, que é para eu ver aí. Mete o água já agora. Não água, gosta do verde, toda a gente sabe que a gente não gosta do verde do mim. É a única coisa que a gente não gosta do mim, que é o verde. Mas eu acho que isto, epá, está... Ah, isso está tá bom, está a tá andar bem. Apesar de não ter aqueles consumos que a gente gostaria, que seria para se mandar para os 400 MB, pá, 500 MB. Mas eu acho que já não existe extremo. Mas realmente neste último kernel não está a acontecer não, isso. Não está a vir levezinho, a não ser o KDE. O KDE continua leve. Mesmo no 18.1 não saiu. Mas no 18 ele está leve. Está leve que ele gasta na volta dos 500-600 megas, que é um bocadinho menos do que o Mate e do que o XFCE. O Mate e o XFCE estão muito parecidos, andam na roda dos 700, né? Sem nada a ver. Estou aqui a experimentar, estás a experimentar? Pois, exatamente. Estou aqui a experimentar. Estás a ver se largas isso? Yeah. Não, é assim, este normalmente o Mint já nos habituou a betas quase definitivas, né? Pronto, porque os betas normalmente do Mint não dão assim grandes problemas. Aí não sei, queres mostrar mais alguma coisa? Eu acho que o Mate, vocês já conhecem o Mate, toda a gente já conhece o Mate, não mudou muita coisa, mudou mais básico no técnico é que tem estado a mudar, mas... Acho que em termos de aspecto não sofreu assim grandes alterações, não. A não ser algumas implementações. Mas... Olha, é uma distribuição que se recomenda. Recomenda-se, exatamente. Para quem quiser utilizar. Eu utilizei muito tempo o Mate também, antes de ir para o KDE, mas gosto mais do KDE. É o meu gosto pessoal. Isto é, ou seja, é uma distribuição que instalas. E está tudo pronto. Está pronto para fazer nada. Não é como alguns. A gente instala e depois tem que andar os papéis. E isso não é bem, pronto, não é bem a nossa praia, né? A gente gosta de estar tudo prontinho. Porque é assim que deve ser. O Mint foi criado para o utilizador menos profissional nisto, né? Profissional, quando a gente diz profissional, é. Com menos conhecimento. Com menos conhecimento. É... Instalas. Exatamente, não é preciso ser nenhum expert. Isto está a funcionar, não é? Exatamente. Isto está a funcionar. Olha... Temos a dizer também que... no nosso canal precisamos de mais um bocadinho de subscritores. Não é? Epá, subscreva o nosso canal. Para subscrever o nosso canal não custa nada. Não dói. A maioria das pessoas tem uma conta da Google por causa do seu smartphone. E é tão simples como entrar, fazer o login no YouTube e pôr lá um subscrever no nosso canal. E irem vendo alguns vídeos, pronto. Algumas novidades. Nós temos já uma boa maquia de vídeos, não é? Tem alguma coisa. E vamos fazendo dentro das nossas possibilidades. Não sei se o pessoal quer que a gente faça também alguns pequenos tutoriais ou algumas coisas sobre aplicações. A gente começámos a fazer, mas depois vimos que se calhar não era bem... que as pessoas queriam ver, mas se vocês quiserem ver alguma coisa desse género, digam-nos, ponham nos comentários. Em princípio, nós temos instalado como instalar o Mint. Nós fizemos sim, nós já tínhamos feito na máquina virtual, aproveitamos. Exatamente. E fizemos um pequeno vídeo a explicar como é que se deve instalar. Portanto, o Mint. Que é simples. Mas também serve. Mas pronto, exato. Mas se calhar também vamos começar a optar por essas situações. Sim. De mostrar. E algumas aplicações, que a gente também já ensinámos a instalar. Algumas aplicações, algumas que não vêm nos repositórios, outras que vêm. Pronto. São coisas simples que a gente pode ir mostrando. Mas se quiserem mais sobre isso, também é uma questão de nos porem nos comentários e dizerem algo. Mandem um mail. Ou mandem um mail. Gostava de ver isto. E nós, se vocês puderem fazer, a gente ver... na nossa possibilidades a gente faz. Exato. E nós vamos ver. Tá.
Queres dizer mais alguma coisa? Ou acho epá, queria anunciar que também temos Facebook, a nossa página do Facebook, o Google Mais. Exatamente. E aproveitar esta... O Facebook é onde estamos mais tempo. É. O Facebook é onde nós estamos... Nós, quando eu digo nós, és tu. Pois, porque eu infelizmente, não, único, eu infelizmente única, não posso... A única pessoa que trabalha, né, sou eu. Ele não faz nada. Eu sim, farto de trabalhar. Ele não faz nada. Yeah, eu não faço mas pronto, nada. Não faço mesmo nada. Epá, pronto, olha, Fernando, gostei muito do Mino. O Mino, de facto, continua a não arriscar nada. Continua naquela base. É uma coisa muito estável. É muito estável. Seguro. Mesmo com o beta, é estável. Segue no mesmo caminho. Se é bom ou mau, epá, deixa à consideração da malta. Se vale a pena instalar o Mino. Obviamente vale a pena sempre sim, a nossa opinião vale a pena. Para quem não quiser problemas, instalar o Mint e fica ali com um sistema operativo de borla, sem se chatear. É que é de borla, isto é tudo de borla. É borla, portanto, sem se chatear. E há muitas pessoas que pensam que não se vão habituar, mas é assim, eu tenho um filho com 11 anos. E onde ele tem no computador dele um dual boot do Windows com o Mint. Olha, e já traz tudo. E tem, ele já não vai ao Windows há muito tempo, por isso vocês tem podem tudo. Ver que até uma queres criança... Queres uma suportividade para ver as coisas, escrever um documento. E depois é tudo gratuito. Exato, tens tudo. Queres ver um vídeo, tens. Queres ouvir música, tens. Exatamente, queres fazer um queres gravar um DVD, já está. Então, se calhar fores para outro sistema aos operativos. E isto é o que vem, são ferramentas básicas, atenção. Assim, o Linux tem muitas ferramentas avançadas. Exato. E nem toda a gente sabe trabalhar com elas, claro. É assim. Há aí distribuições que estão viradas, por exemplo, para a edição de som, que tem tudo o que é de som, gratuito, e que dá para fazer coisas profissionais. E há muitos profissionais que até utilizam o Linux. Estava a falar como som. Por exemplo, tem o LMMS, que é uma coisa muito boa, que é muito parecido com o Linux. É uma ferramenta muito boa para editar som e para fazer sons, para fazer misturas, também é muito bom. Fernando, se nós formos aqui à loja, não é? À loja de aplicativos, nós, a indicação que temos atualmente, estão disponíveis 83.672 pacotes. Agora não seja tudo aplicações, porque aí pacotes não são aplicações. Exatamente. Mas a maioria são. Exato. Mas é fácil de... Exatamente. Ah, vamos aqui às recomendáveis. E temos aqui uma panóplia de situações daquilo que a gente quer. Tudo. De tudo. Não é? Queremos... Isto está por categorias. Exatamente. Epá, eu quero um aplicativo, o Audacity, por exemplo, para trabalhar melhorar o som, não sei o que também tem. É uma ferramenta muito, muito boa, muito simples, antiga, mas muito boa. Tem outro, por exemplo, este Audacity, um leitor para ler música, não é? Exato, para ouvir música, não sei. Tens o SM Player também, que dá música e vídeo. É pequenino, é simples trabalhar com ele. Epá, tem o SM Player, se não é preciso ir buscar à página do oficial. Epá, tem aqui uma tem conversores de áudio gratuitos. Gratuitos e muito bons. Muito bons. Muito bons mesmo. Epá, tem coisas de... Epá, é fantástico, estás a ver? Eu acho que era este. Onde é que ele está? Eu acho que era este que vinha. Ah, o Banshee! Ah, acho que era este que vinha. Mas... Acho que. Ou era o Banshee! Era o Banshee! Ou era o Totem! Era um deles! Era o Banshee! Eu aposto que era o Banshee que vinha. Pronto, e tem outra coisa, sabes, é? Sabes uma coisa? Nível de jogos. Tem para aqui jogos. Pá, tem jogos, assim. Não tem os jogos que o pessoal gosta de jogar. Isso. É pá, não tem. Ainda não tem. Não tem. Mas aqueles... tem esse Steam. Já tem, há muitos jogos que estão a dar também para Linux. Gratuitos também. Mas tem aqueles jogos. Mas tem aqueles jogos pequeninos. Pois é, tem um jogo, por exemplo, o 2048, está agora muito na moda. Já lá está há carradas de tempo. Olha. E agora foi revitalizado. Pois aqui, acaba uma coisa impressionante. Não importa se chamas ao partido, tens que dizer. Aqui tu chegas aqui e queres qualquer coisa sobre ferramentas de sistema. Tens aqui, estás a perceber? Tens tens este para limpar arquivos. Que é o. Epá, queres instalar uma DOC, tens a DOC aqui, tens o Gedit. Epá, isto é.
é uma coisa do outro mundo, quer dizer, não é preciso ir para a internet buscar. Há procura de nada, está cá. Ah, e atenção, é assim, são 100% seguros. Exatamente. Tudo o que está na loja do Mito é 100% seguro. Não, não traz aquela não traz cá porcaria e vai parar ao site, das Canárias. Estás a ver? Você ganhou uma viagem. Exatamente. Você ganhou uma viagem. Coloque aqui a sua conta bancária. E a malta coloca lá o depois. E assim, agora o seu número de identidade. Yeah. E agora. E a seguir alguém vai passar a pera na nossa mala. Yeah. Exatamente. Pronto. Mas pronto, não. Aqui vai. É 100% seguro. Vamos deixar esta brincadeira. Vamos deixar. Passando aqui esta temos de desligar, senão um bocado ninguém vê nada. Ninguém vê nada. Começa cá algum filme, olha, alguma malta, longa-metragem. Bom Natal. Sim, bom Natal. A gente ainda faz com a coisa antes do Natal. Não faço nada. Eu não faço mais nada. Se hoje é, mas eu acho. Mas eu acho que a gente deve fazer qualquer coisa. Ah, agora é que ele se livrou de trabalhar. Quer dizer, eu quero ir passar férias. Estamos atrasados. É pá, mas ainda temos ali 50 vídeos para ver. Está bem. A gente vai ver. Se a gente não fizer mais nada, bom Natal para todos. É porque estamos a ver os 50 vídeos. Andamos a estudar para ver o que é que a gente vai pôr. Exatamente. Pá, pessoal. O cameraman! O cameraman! Tínhamos um cameraman. Fugiu. Não sei porquê. Vazou. É pá, está mal. O cameraman está mal. Mas não faz mal, a gente desliga. Fernando, desliga aí e faz alguma coisa também. Desliga isso. Tchau, mal.